Fala, fala, galerinha! E aí, pessoal? Eu sou o Norberto, Carol. E esse é mais um Elefante Literário, com um comentário sobre o livro do cemitério. Finalmente, estamos oficialmente começando aqui no canal... Uma comemoração. O nosso projeto do livro viajante que a gente tá fazendo com Yara Piccolo e... Paulo Hatz, nossos queridos, amigos. Lindos, maravilhosos amigos. O primeiro livro que a gente leu, já que a gente vai fazer os vídeos aqui do canal em conjunto, foi O Livro do Cemitério, de Neil Gaiman. E foi o livro que Paulo escolheu. Então, o livro, neste momento, já está a caminho da casa de Yara, porque ela será a próxima a lê-lo, mas já passou por nós dois. E tá sendo bem legal essa experiência de ler em conjunto, porque a gente faz alguns comentários nos livros. A gente ainda não recebeu nenhum livro comentado por outro... Aliás, eu recebi de Norbe, né? Mas ele ainda não recebeu dos meninos. E Norbe comentando. Aquelas, né? Tipo... Assim, de início tá sendo super divertido fazer isso, porque a gente comenta nos livros e a gente também tá com um grupo comentando entre a gente. O livro do cemitério, então, fala sobre esse garoto que tem sua família assassinada enquanto ele ainda era um bebê. Só que o assassino não foi tão esperto assim e deixou o menino fugir. Daí o menino fugiu, subiu a ladeira e foi parar no cemitério. Quando ele chegou lá, ele encontrou o quê? O senhor e a senhora Owens, que são nada mais nada menos do que fantasmas. E a partir daí eles encontram outros fantasmas e outros seres que vivem ali no cemitério e passam a viver entre eles. Essas pessoas do cemitério, então, pessoas, batizam ele como Ninguém Owens. Isso. Ou Nin, né? A versão abreviada, Nin Owens. Nin vai viver ali no cemitério, sob a guarda das pessoas que estão ali, daqueles seres, daquelas entidades, daqueles fantasmas. Eu achei que é bem interessante o mundo. É uma coisa bem, bem real, né? Tipo, um menino vai engatinhando. Eu imagino que ele foi engatinhando. Mas eu achei interessante os personagens que ele criou. No caso é de Neil Gaiman. No caso a gente não tenha falado ainda. Pode crer. Mas é um livro que tem uns personagens bem interessantes e a leitura dele é bem leve, assim, né? Eu achei, tipo... Uhum. Ele é voltado pro público infanto juvenil e Neil Gaiman tem uma escrita bem simples, né? Bem direta. É. Só que não é por ser simples que ela não deixa de ser interessante. Porque o mundo que ele cria é muito, assim, é muito envolvente, ele é muito, muito cheio de detalhes, ele é muito completo e faz com que o leitor meio que se envolva com a história e seja imergido ali e a leitura flua bem ou não às vezes, né? É, no meu caso, como eu já comentei no vídeo de leituras do mês, que como eu gosto muito de fantasia, eu demorei, mas assim, nos últimos 3 capítulos, eu tô sendo bem sincera, pra uma pessoa que não gosta de fantasia, nos últimos 3 capítulos a história meio que me despertou interesse. O que eu não desenrolei durante o livro, nos últimos 3 eu... Foi bem dinâmica. Tranquilo. Eu gostei. Me surpreendi, na verdade, porque eu esperava gostar menos. Assim, sendo bem... Pelo decorrer da leitura, sim. É, eu esperava gostar menos, mas eu gostei. Eu acho que eu arrisco outra leitura de Neil Gaiman. É interessante a gente perceber que no livro do cemitério, o menino, Ninguém, ele é muito novo, mas desde pequeno ele apresenta uma proatividade, assim, uma esperteza muito grande, porque ele não conhece nada do mundo, já que ele vive ali dentro do cemitério, não conhece nada do mundo externo, mas ele sempre procura ir atrás de respostas, procura saber das coisas, perguntando principalmente a Silas, que é esse guardião dele, como é que funciona, com uma curiosidade muito aguçada, o que faz com que o personagem não pareça ter a idade que ele tem na verdade, né? Com relação a isso, eu achei interessante, principalmente, o interesse dele pela leitura. Porque ele, assim, era muito curioso pra saber o que eram as letras, e aos poucos a gente vê essa construção que ele vai fazendo, porque ele tem aulas do cemitério, tem pessoas que ensinam ele, e ele faz isso com os próprios túmulos, e, enfim, é bem bacana ver esse crescimento ao longo do livro. Além do crescimento do próprio personagem principal, Ninguém, é interessante ver o crescimento dos personagens coadjuvantes ali e ver a relação que eles vão tendo ao longo dos anos até que o menino se torne adulto. Também, junto aos personagens, é legal ver como Neil Gaiman conseguiu colocar dentro da história do livro elementos da cultura e do folclore ingleses, sabe? Elementos da cultura e do folclore ingleses, como o caso dos ghouls, que são os seres que são descritos no livro, quem lê
vai saber, que são muito interessantes e é bem descrito como as pessoas conhecem na cultura original. Então isso é uma coisa que dá uma dinamicidade a mais ao livro, deixa a história um pouco mais ágil, mais ilustrada e de uma maneira mais real, mais completa. O livro ele tem a sua história base principal, que é a história de Nin, atrás de saber quem é o assassino dos seus pais e tudo mais. Só que cada capítulo do livro conta uma história paralela, meio que fugindo um pouco do assunto, e cada uma delas tem uma sua moral. E essa moral da história vai construindo a moral do personagem principal, de quem ele vai ser no futuro. No final, a gente pode perceber que todas essas histórias se ligam para que a gente possa descobrir o que, é que a gente queria saber no começo, para que a gente tenha todos os pontos ligados. Que tenha um desfecho, né? Para que tenha um desfecho bem fechadinho, bem redondinho. Bom, então no final das contas eu achei o livro muito bom, uma leitura tranquilíssima. Eu acho que eu li em 2 dias ou 3, porque eu tava meio ocupado. Tipo um mês. Tipo um mês, a discrepância. Mas dá certo, é a questão do quê? Do vídeo passado que você pode assistir aqui. Pronto, seria outro exemplo. Pra entrar ali naquele vídeo. Pra livre-arbítrio. Eita. É aí. Pra livre-arbítrio aqui, porque funcionou muito bem pra Norma e pra mim não funcionou tão bem assim. No final eu também achei que o livro termina super emocionante. Não, super emocionante não. Ele é bem emocionantezinho é no final. É legal. Muito legal, fofinho. Eu me segurei pra não cair aquela lágrima, porque eu me apeguei aos personagens. Nem é como se fosse, em determinados momentos, um irmãozinho pequeno, né? Que a gente, tipo, ah, menino medonho, tá fazendo essas coisas. Dá um cascudo no menino, tipo assim, pra ensinar ele pra onde vai. A gente fica querendo, menino, não faça isso. Ou então, tipo, o que é que esse menino tá fazendo agora, pelo amor de Deus? É, também deu essa tipo sensação, assim, né? Tipo, olha, vai dar bosta isso aí. É, vai dar merda esse menino, se metendo no que não dá. Não vai dar certo. E no conjunto, no final, no fim das contas, no final, no fim das contas, no conjunto, que frase foi essa? Então o livro teve o seu desfecho, teve o seu final super tranquilinho. Achei super maravilhoso e fofinho. A maneira de Neil Gaiman escrever é fantástica, até porque é uma fantasia. Olha a piada. Então, enfim, gostei muito. Quero ler outros livros de game. Não vejo a hora de continuar esse projeto, ver os livros que vêm por aí. Vamos pra frente. Então é isso aí, galera. Se você já leu esse livro, deixa aqui nos comentários dizendo o que é que você achou. Se você também não leu, quer ler, responda aqui com a gente. Vamos conversar, bater um papo legal. Se gostou do vídeo, o quê? Dá um seu joinha aqui embaixo. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. E segue a gente em todas as redes sociais pra ficar sabendo o que é que tá rolando por aqui. Isto. Valeu! Valeu! Então é isso aí, galera. Então é. Na boca verdadeira. Eu tava. Então. É porque eu gritei que só um dia desse.